Cozinhar é o mais privado e arriscado ato. No alimento se coloca ternura ou ódio. Na panela se verte tempero ou veneno. Quem assegurava a pureza da peneira e do pilão? Como podia eu deixar essa tarefa, tão íntima, ficar em mão anônima? Nem pensar, nunca tal se viu, sujeitar-se a um cozinhador de quem nem o rosto se conhece. Cozinhar não é serviço, meu neto, disse ela. Cozinhar é um modo de amar os outros. Esse trecho de um conto de Mia Couto traz uma visão sobre a alimentação que geralmente não temos. Apesar de muitas vezes ser tratado como um ato mecânico, a maneira que uma população se alimenta está intimamente ligado à sua cultura e identidade. Ações como cozinhar e se alimentar dizem muito sobre as pessoas, a maneira como elas vivem e como elas se relacionam. Assim como as receitas de família, que são passadas de geração em geração, o jeito de cozinhar e a maneira de se sentar à mesa revelam aspectos da nossa cultura. Fatores de ordem ecológica, histórica, social e econômica constroem os diversos sistemas alimentares que temos no mundo, mostrando a relação dos seres humanos entre si e com a natureza. Nosso programa de hoje é inspirado pela exposição Migrações à Mesa, promovida pelo Museu da UFRGS, com depoimentos de indígenas, quilombolas, professores e pesquisadores. Procuramos refletir sobre as relações entre alimentação, cultura e identidade. Comer, afinal, pode ser um gesto de celebração, de afirmação social e de resistência. Vamos pensar primeiro o que seria essa palavra alimentação. Todos os seres vivos precisam, de alguma forma, se alimentar para viver, para sobreviver. Porém, nós, os humanos, nós somos um pouco diferentes nisso aí, porque nós não apenas nos alimentamos, mas criamos formas diferentes de se alimentar. A alimentação, ela acaba, então, influenciando a forma como a gente se relaciona, se a gente tem o hábito de sentar à mesa, de compartilhar refeições. E, na mesma medida, se a gente vai mantendo esses hábitos sociais coesos, isso também vai influenciando a forma como a gente se alimenta. Quando a gente fala de determinadas comidas, essas comidas nos remetem a determinados lugares, nos remetem a determinados grupos sociais ou determinadas culturas ou determinados territórios, né? Então não tem como dissociar comida de cultura, digamos assim, né? Cultura e comida são coisas que absolutamente andam juntas. Do ponto de vista da antropologia, né, falar de alimentação é falar de cultura, né? Então as influências estão em diversos tipos de trocas, né, que acontecem desde os comércios pelo Atlântico, das sementes. Então, se a gente pensar a comida como cultura, vai estar havendo uma influência mútua, né? No momento que o ser humano consegue dominar a técnica do fogo, aí começa a ter a alimentação que aquece melhor, que não é mais o mamute, que lá na pré-história o homem matava para alimentar, e que o homem era o provedor, né? Mas a mulher também começa a ter a sua parte de transformar aquilo que era mais cru, no sentido duro da palavra, né, em maior sabor, em trazer o carinho, o aconchego, né, que no frio quem não sabe o bom valor de uma sopa quentinha, né? E a questão do alimento e da comida é uma preparação que é um ritual e a gente tem que também saber valorizar esses rituais e saber observar, porque essa é uma das coisas mais importantes para a convivência entre a família. E depois a gente pensa naquele dia a dia, naquela correria assim, ah, tá fazendo uma comida normal, aí já chega, já se serve, se come, sai correndo para trabalhar. Mas eu acho que a gente tem que saber valorizar esses momentos perto da família, porque alguma coisa sempre a gente tira e vai guardar no nosso coração e na nossa memória. Nós não comemos simplesmente para nos nutrir. Nós criamos assim, o que come, como come, com quem come, quando come. E isso aí é completamente diferente conforme o povo. Cada sociedade vai criar formas culturais de se alimentar. Por isso que alimentação e cultura, elas estão relacionadas quando a gente fala do ser humano. Nós temos assim, nós criamos comida, que seria a alimentação culturalizada. A gente tem tratado, na verdade, a alimentação também como esse processo que nos nutre, que nos dá energia vital, mas também como algo que nutre outras
outras energias, digamos assim. As preparações desses ingredientes, dessas coisas que são consideradas comida, né? As preparações também vão ser feitas de acordo com a cultura de cada grupo. Cada grupo vai ter jeitos diferentes de fazer essa preparação. Né? E, nossa, isso influencia direto, né? Porque nosso gosto, nosso paladar é uma construção, né? A partir da nossa socialização. Enquanto né, a gente é criança, a gente vai aprendendo a gostar de uma coisa, aprendendo a gostar de outra, que a gente vai levar para a vida toda. Né? Por exemplo, aqui no caso do batuque do Rio Grande do Sul, a gente vai ter a comida dedicada a Ogum, por exemplo, é o churrasco, que é uma comida tida como típica, né? Uma comida emblemática do gaúcho para uma religião afro, né? Ogum em outros estados não recebe churrasco. O mesmo acontece com a amalá de Xangô, que é feito com a carne bovina, né? Então, os batuqueiros, né, os afro-religiosos, reelaboram aqueles ingredientes disponíveis, né, no solo onde eles chegam e transformam no modo de preparo. Não é exatamente do mesmo jeito que é feito o churrasco, modo de preparo, a apresentação, a estética, a fim de transformar aquilo na cultura deles. Né? Então é uma transformação mútua, né? Comida e cultura. Não é a natureza que fez isso, é a cultura que fez isso aí. Então não é uma coisa assim que possa dizer é da espécie. Não, não é da espécie. Vai além do biológico. Sobre o que é aquilo que a gente está comendo. Nós não comemos simplesmente alimentos, nós comemos comida e transformamos essa comida para ser culturalmente acessível para nós. Mãe e filha, ou de vó para filha, vai se passando, se aprendendo juntos na cozinha. Esses locais, os livros de receita, né? E os cadernos de receitas, muitos deles, eles vêm com os imigrantes vêm e já trazem seu caderno de receita e vão completando na nova terra com outros elementos. Então, uma série de coisas que são importantes em relação à comida é marcar esse pertencimento, uma forma de chamar a atenção ou rememorar aquilo que os pais, os avós, os bisavós faziam. Então, isso, o caderno de receita é ótimo, porque, inclusive, o caderno de receitas é parte da herança familiar. Os cadernos de receita são riquíssimos por isso, porque guardam o que as pessoas acham de mais importante, né? Não as coisas do cotidiano. Dá para você pensar em uma outra coisa também. Tipo, a pessoa guarda uma receita da mãe, do avô, do bisavô e quer fazer igual. Tem toda essa coisa, né? Tipo, comida que a pessoa comeu no passado, que gostou e quer manter vivo, né? Isso. E muitas vezes a receita está ali num caderno e, tipo, ela praticamente nunca é feita, ou feita uma, duas vezes. E, tipo, é mais uma intenção de manter aquilo na família, de manter uma memória, ou de manter a possibilidade de se fazer num outro dia, do que realmente se consumir aquilo frequentemente. Né? A questão da gastronomia, né, que os chefs falam tanto, para nós transformamos em celebração quando nos encontramos. E é essa celebração que estamos aqui hoje, que quando muitas receitas num caderno, para nós ela não é importante. Não é importante porque também nos acostumamos com a oralidade. Aqueles nossos filhos, netos, sobrinhos que se qualificam, é um outro momento, mas não deve esquecer as suas raízes. Não é apenas a receita escrita, é a maneira de fazer. Então esse saber fazer, que às vezes o caderno vai, mas o saber fazer não vai. Porque isso aí é o convívio, é o aprender, vendo, fazer, ajudando na cozinha. Comer é fundamentalmente um processo afetivo, né? Então não tem como a gente desvincular o comer, a comida, o fazer a comida, o reunir-se para fazer a comida, sem estabelecer todas essas relações. Para nós é celebração porque no reencontro daquele trabalho escravizado, né, do escravizado, daquele trabalho extenuante, tudo ficava tantas horas ali. E quando ninguém ficava no caminho e todos podiam se olhar e se reencontrar, celebravam a volta. Esse é o significado do alimento.
que coisa melhor do que o alimento para fortalecer, para dar substância, como dizia a avó, o vô, né? E essa substância, ela está aqui. Nós sobrevivemos através da alimentação. Com ela, nós conseguimos nos reunir, confraternizar nos momentos ruins e nos momentos bons. Na questão dos alimentos e das comidas que a gente gosta, não dá para deixar de lembrar das comidas e das coisas que a gente experimentava e provava com os nossos antepassados. Isso é o que faz a nossa infância ser tão gostosa do jeito que é, depois, quando a gente é adulto, a gente consegue lembrar. A mulher que sofre, que sustenta a sua família, ela tem que ser muito inteligente para muitas vezes tirar do nada comida para 18 pessoas. E a minha avó dizia isso, é uma provinha para cada um. O mocotó é a comida onde os senhorzinhos cortavam os bois, as vacas, comiam as melhores carnes de primeira e davam o resto aos escravos, que no caso seria o mondongo, a tripa grossa, a coalheira, a pata, o rim, o fígado, que eles não comiam. Só que os nossos ancestrais foram tão inteligentes que fizeram uma comida tão gostosa, tão boa, que hoje todo mundo come, todo mundo paga até muito caro, porque o mocotó não é barato. O comer e alimentar-se também é político. Então não tem como nós desvincularmos aquilo que a gente come, né? A forma com que a gente produz essa comida, né? A forma com que essa comida chega nas nossas mesas. Que comida é essa? Quem produz? Aonde produz? Como produz? Como a nossa agricultura ela se organiza, ou como os processos de produção de alimentos eles se organizam, como eles vão também se tornando reféns de determinadas relações, por exemplo, de mercado, e que de certa forma eles vão impondo determinadas transformações em como as pessoas se alimentam. A pequena propriedade, ela não está recebendo a atenção que deveria receber, principalmente de quem é o gestor público. Porque o pequeno proprietário, a pequena propriedade, a terra tem uma função social e tem uma função social muito importante, não só para quem está na terra, mas principalmente para as pessoas da comunidade que dependem da produção dessa terra. Porque quem produz naquela pequena propriedade, ele produz com carinho, ele produz com todo cuidado possível, porque ele precisa da terra para a sua subsistência. Uma ideia, né, que gera toda uma discussão ao redor da comida tem sido a ideia de soberania alimentar. E essa ideia de soberania alimentar, que nasce justamente dos movimentos sociais quando reivindicam, né, a possibilidade de nós queremos plantar a nossa própria comida, nós queremos nos alimentar da forma que nós queremos comer, não da forma que a grande circulação de mercadorias nos impõe. Esse debate ele vai fermentando, mas na verdade, se a gente for observar, cada movimento desses tem características diferentes e gera territorialmente dinâmicas diferentes. Então, por isso que eu insisto, no sentido de que pode ser que a gente não tenha uma resposta. Pode ser que a gente tenha múltiplas respostas e a gente só vai conseguir enxergar essas múltiplas respostas na medida em que a gente deixa espaço para que esses movimentos alimentares territorializados eles possam deixar florescer essas múltiplas soberanias. Esses territórios são existenciais, né? Esse território é o que permite a vida dessas populações, né? É onde elas plantam, é onde elas rezam, onde elas nascem. Quando eu era pequena, com a minha avó, que morava na aldeia, que tinha mato, lá, sem palavra, né? Tem saudade. É a farinha de pinhão, piché, que é piché, milho socado, torrado. Tu torra o milho. Depois daí soca ele, que dá farinha, que se chama piché, e a canjiquinha, né? E o caldo dele ainda dá para nós tomar ainda, que faz um suco, né? Caldo de canjiquinha. Então tudo isso tem saudade, né? Batata doce, aipim, que hoje chama de aipim mandioca, né? Meu Deus, isso é pecado no fogo. A gente tem saudade, né?
A gente perdeu a terra, né? Tivemos que vir para a cidade. Então, daí aqui na cidade, a gente não come aquilo que a gente gostaria de comer, né? Por causa que a gente não tem condições financeiras para comprar. Aqui tudo é comprado. De uns anos para cá, mais ou menos uns 20 anos para cá, que a gente conseguiu penetrar na reserva da faculdade da URGS, né, aqui no Morro Santana, e daí proporcionou a gente ter algum tipo de salada, proporcionou a gente ter algum tipo de fruta também. Eu vejo assim uma coisa intrínseca hoje, que é a pouca importância que vem se dando à origem do alimento. A industrialização do alimento, não que seja ruim em alguns aspectos, mas em alguns aspectos ela acaba sendo ruim, porque as empresas sempre visam o lucro e não o bem-estar. Não todas, claro, mas uma boa parte das empresas. Como o crescimento econômico ele afeta a forma como a gente produz os alimentos, comercializa e também a gente globaliza os alimentos, né? Então a gente tem um acesso muito maior a alimentos. Só que, por outro lado, esses alimentos eles são de baixa qualidade nutricional, eles são basicamente ultraprocessados. A indústria ela precisa de lucro. Isso é natural. E nem todas as indústrias veem esse lucro e essa relação lucro-qualidade do produto final. Ela quer lucro, lucro, lucro e não se preocupa, muitas vezes, com a qualidade do produto final. Quem sofre isso são as pessoas que vão consumir esses produtos. Então, a gente tem um paradoxo hoje, que a gente vê pessoas com excesso de peso e, ao mesmo tempo do excesso de peso, pessoas com deficiência de nutriente, muito em função da qualidade nutricional desses alimentos, né? Então, a gente acaba perdendo com essa mudança do sistema de produção e esse abandono da nossa cultura alimentar. A gente tem um processo que aumentou tremendamente a nossa capacidade de produção em volume de determinados produtos. Então aí foi investido muito em ciência e tecnologia, foi investido muito em recursos, existe todo um aparato institucional que dá suporte para isso. Então a gente, enquanto sociedade, nós somos capazes de produzir muito hoje, né? Mas a gente é capaz de produzir muito em grande escala de poucos produtos. Então a nossa alimentação se tornou muito monótona. Cada vez mais comendo do mesmo jeito, o mesmo tipo de comida e no mesmo tempo, né, essa rapidez do fast food, né, que faz com que o ato que é natural, que sempre foi natural, sentar para almoçar, inclusive virar um movimento, slow food, né, uma coisa que é simplesmente comer. A industrialização, ela, de certa forma, ela te impõe uma alimentação que tem que ser e que tu aceita porque tu queres, porque ela precisa ser rápida, precisa ser urgente, não tem tempo muitas vezes nem de, olha, eu já tenho que fazer isso aqui, então tu tem 5 minutinhos, tu come aquilo ali só para sobreviver, para matar a fome, sem saborear, sem ter toda aquela degustação adequada, e aí vem os produtos industrializados. E nem sempre são os mais adequados para a nossa saúde. Minha avó juntava banho de 2 bichinhos, que é galinha e de porco. Eu sofri muito quando eu vim para Porto Alegre, sabe? Quando eu comecei a experimentar banha de soja, azeite de soja, que chama, né? Ah, sofri muito. Ainda não estou bem acostumada. Faço comida com ele, tenho que estar tomando direto chá, né? O único que não me fez mal para comer é aquele azeite que ele chama uma fruta verde, sabe? Que vem na garrafa. Aquele que não me fez mal. Agora esse azeite que vem nas garrafas aí, pá, se não tomasse meu chá, me dá dor de barriga, pá, estômago, então. Daí eu tenho essas banhas de galinha, quando o João pede para matar as galinhas que temos no terreno, né? A gente tira a banha dela, esse que me faz bem, né?
À medida que a gente, não sei se a gente pode dizer abandona, mas a gente muda a nossa cultura alimentar, a gente seleciona certos alimentos que também são os alimentos que são cultivados, né? Eu acho que a banha de porco e o óleo é um bom exemplo, porque a gente teve um boom da industrialização, que junto com a industrialização do alimento veio a industrialização do óleo de soja, né? Então a gente teve ali a Revolução Verde, que faz com que a gente tenha um aumento muito grande do consumo de óleo de soja. Então se a gente entra no supermercado, a gente encontra uma possibilidade gigantesca de óleo de soja. Por um lado, nós temos um enorme aumento de fast food, de restaurantes, de comida mais rápida, mas nós temos, ao mesmo tempo, crescimento das feiras orgânicas, da agricultura familiar, que não leva o selo de orgânico, mas que realmente tem pouquíssimo ou quase nenhum aditivo. Se por um lado a gente vai desafiando o consumo e a forma e o que nós comemos, e aí vem a memória, vem retornar também a entender a importância da comida como afeto, né? Não é só como encher a barriga. Por outro lado, a gente também tem um desafio enorme, né? Que é gerar tecnologias que sejam sustentáveis, conseguir abandonar os agrotóxicos por completo, por que não, algum dia? As pesquisas têm mostrado, enfim, que cada vez mais a gente tem, na verdade, cada vez menos as pessoas têm cozinhado, né? Um pouco pelo modo de vida que a gente tem hoje, por ser tudo muito rápido, por a gente não ter tempo e muitas vezes a gente não dá importância para a questão de cozinhar os próprios alimentos. Aqui na aldeia nós queremos esquecer a cultura de antigamente. Sempre nós queríamos continuar esse projeto, né? Não queria deixar fora, tem que ser continuar. E as mulheres também fazemos comida, tem que se plantar. Porque a gente não pode ir comprar alguma coisa lá na cidade, porque não tem como, onde que nós conseguimos dinheiro para comprar lá fora. Por isso que nós procuramos aqui na aldeia mesmo para fazer plantação, para comer junto. Pelo alimento vem a saúde, quando a gente começa a ter questões com o passar do tempo e que a gente tem que cuidar da nossa dieta, nós temos que saber fazer o alimento. Não é o industrializado que vai nos dizer, ó, pega essa caixa de lasanha congelada e põe no micro-ondas. Tem que ter o tempo do fogo, tu tem que saber olhar, tu tem que sentir o aroma, né? Eu acho que esses estudos que mostram, assim, no mundo inteiro, que as populações que vão se afastando da sua alimentação tradicional e vão aderindo a essa alimentação que a gente pode chamar de mais ocidentalizada, que é composta por muitos alimentos processados, enfim, a gente consegue ver claramente uma mudança no perfil de saúde para pior, assim. A gente vê que essas populações, elas vão aumentando a prevalência de obesidade, de diabetes, de hipertensão. Então parece bastante claro que abandonar essa alimentação tradicional, que culturalmente é incentivada, traz riscos à saúde por esse aspecto das doenças crônicas, assim. Isso acho que é bem claro. Tanto que o nosso Guia Alimentar da População Brasileira, né, que foi um material lançado em 2014, ele vem muito com esse mote, assim, da gente resgatar a alimentação tradicional do brasileiro, né? Que, claro, o Brasil é um país bastante grande, cada região tem a sua alimentação tradicional, e esse Guia Alimentar, ele frisa isso, assim. Então, cada região tem a sua alimentação tradicional, que comporia um café da manhã, um almoço, e a importância da gente fazer o resgate dessa alimentação, tanto para a saúde, quanto para o meio ambiente, quanto para a gente fomentar uma agricultura mais sustentável também. Nesse sentido, essa agricultura que a gente tem chamado no Brasil de agricultura familiar, né? Ou agricultura familiar camponesa, também a gente tem usado, ela está associada à diversidade dos territórios, ela está associada a isso que a gente chama de diversidades culturais situadas, né? Então, a possibilidade de que essa agricultura se desenvolva e traga essa diversidade também para a alimentação, ela é muito maior. Se hoje entra num supermercado, você tem aquela fartura, né,
E aquela disponibilidade de produtos, desde aqueles freezers ali, que tem tudo que você quer em termos de congelados, isso te traz conforto, vamos dizer assim, para tu fazer uma alimentação rápida. Eu jamais chamo de porcaria, porque nenhuma comida é porcaria. O que nos põe de pé pode até nos fazer mal, mas não é porcaria. Mas esse tipo de comida ultraprocessada é um problema. Assim como tu compra um pão no supermercado industrializado, um pão de sanduíche, vai ver ali o que tem. E muitas vezes o pão integral que se come não é tão integral assim. E outras coisas, por exemplo, a massa com batata doce. Mas vê a quantidade de batata doce e a de farinha que tem ali. Então tudo isso aí. E a farinha veio da onde? Essa farinha aí produzida com agrotóxico? Então, foi no trigo, sabe, esse monte de coisas que nós temos que ver. E boa parte da nossa população desconhece muitas vezes um rótulo, não sabe ler um rótulo. E aí o que que acontece? Muitas vezes ele está preocupado, tem alguma doença, e às vezes tem algum dos componentes desse rótulo, desse alimento, que são inconvenientes para a saúde desse indivíduo. A gente muitas vezes pega um alimento no supermercado e a gente vai ler o rótulo e tem mais de 40 componentes ali, dos quais 30 a gente nunca ouviu falar. Mas nós não vamos agora voltar ao passado e ter uma vaca dentro do nosso apartamento para dar leite. Tem toda a razão. Ah, nós não vamos, até as hortas urbanas são muito boas, mas tem gente que não gosta de trabalhar na horta, ou não tem tempo, ou não tem nem lugar. Então a ideia é o seguinte, é uma questão de cidadania, de entender o que é cidadania, e aquela comida tem que ser conforme o padrão de saúde que existe. Então se nós vamos comprar alguma coisa industrializada, ela tem que estar nos conformes. Não vou ter a vaca dentro do meu apartamento, mas eu quero um leite que não seja batizado até com formal. A gente entende que a natureza dá tudo. Mesmo ó, com essa agressão que ela está passando, ela está dando alimento ainda, né? Se um dia todo mundo souber entender que nós também fizemos a parte, a gente vai se salvar. Mas do jeito que está andando, nós vamos ser extinto como muitas coisas foram extinto, né? A minha esperança ainda é outro povo entender. Enquanto eu estou circulando aqui em cima no colo da minha mãe terra. Essa folha que está aqui, eu não vou comer ela só para comer. Eu vou comer ela que ela vai me fazer bem por dentro, né? Ela não tem nenhum pingo de tóxico, de veneno. Eu apelo para os estudantes do futuro e quem vai ver esse vídeo, que luta contra veneno, dá valor para a vida. Porque a história do meu avô, ele sempre dizia, se nós respeitar tudo isso que a natureza deu para nós vamos ter a vida eterna.